Tudo bem com vocês? Bom dia, um excelente dia aí para você, para sua família, tudo de bom. Que Deus abençoe suas vidas. Seja bem-vindos de volta ao canal Uma Família Raiz. Muito obrigada pela sua presença aqui novamente. Quem já é inscrito, muito obrigada por estar aqui sempre nos acompanhando. Quem ainda não é, eu já convido você a se inscrever em nosso canal e nos acompanhar. Deixa aí o seu like, compartilhe com sua família, com seus amigos, para fortalecer nosso canal e alcançar mais famílias. Então, meus amigos, no dia de hoje a gente vai almoçar lá na casa do Gilberto. Então, a gente vai compartilhar aí com vocês os momentos que a gente está passando lá, tá bom? Então, agora eu já vou mostrar aí para vocês também as coisas que a gente está levando. O Toninho está ali arrumando e eu vou mostrar agora. Olá, meus amigos, bom dia. Tudo bem com vocês? Aqui conosco, graças a Deus, está tudo bem. Que a paz do Senhor Jesus Cristo reine em cada coração, em cada vida que está assistindo esse vídeo, Uma Família Raiz. É, Gilberto convidou nós, né, para nós almoçar lá, né, hoje. Então eu falei para ele que levava as coisas para não ficar pesado para ele, né, para ele não fazer o almoço, né, assim, os gastos, né. Eu falei para a mãe dele e para ele que eu levava as coisas que nós ia fazer lá, né. Então nós vamos fazer um churrasco lá, gente. Compramos esse pouco de carne aqui, ó, tá aqui nessa bacia. Compramos também linguiça, né. Compramos um feijão de corda para fazer a farofa, né? É linguiça calabresa, né? E vamos levando dois refrigerantes também, que é o bastante para quem gosta de tomar refrigerante, né? Então vocês vão lá, nós vamos, que nem diz o outro, nós vamos na casa do Gilberto, vocês vão conhecer a mãe dele e vão conhecer também a casa do Gilberto, onde ele mora, né? Então é um privilégio maravilhoso para vocês e para nós também, para vocês conhecer a mãe do Gilberto e nós mostrar para vocês nosso dia lá. Nosso churrasco, nosso companheirismo com o Gilberto e com a mãe dele. Beleza? Então vamos lá, gente. Estamos saindo de casa agora. Bora lá. Então, meus amigos, chegamos aqui agora na casa do Gilberto. Pega na madeira. Gilberto! Esse é a Aí está a minha sogra, Maria, o seu Antônio. Bom dia. Tudo bem? Dá pra apanhar? Bom dia, gente. Oi, bom dia. Bom dia. Tá tirando as coisas ali, mas seu Antônio. Vai não é com essa caixinha, né, Cláudia? Vai, sempre tem a caixinha. Deixa o sacavão do lado, né? É. Aí nós vamos estar fazendo aqui mesmo, na frente, lá no fundo. Vocês aqui sabem, tem lá no fundo. Chegamos na casa do Gilberto. Bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bom? Gilberto, aí? Chegou, Gilberto. Maria. Gilberto, essa aqui é a sua churrasqueira? Hã? Então bora arrumar ela, como é que vai começar essa carne, né? Olha aí, pessoal, o Gilberto tinha falado que a cachorrinha dele tinha morrido, ele tinha ficado triste, mas ele arrumou outra, ó. Qual é o nome dessa daí? Não, não botou o nome ainda não, direito. Não. Ainda não tem nome? E ela é bonitinha, não é? Olha. Oi, nenezinha. Aí. E essa outra ali, você já tinha? Já tinha. Ah. Como era o nome da outra? Como era o nome da outra? A outra era... Nick? Como? Pichula? Já então, por que você bota o nome dela Pichula? É, né, Cláudia? Mesmo nome da outra, né? Tá bom, tá?
Mel? É bonito também, mel. Aí, gente, o nome da cachorrinha dele que ele disse que faleceu era Pitula. Aí eu falei, não, não muito adequado não, né? Mas aí eu falei pra ele botar o nome dela aí, Pitula também, pra lembrar dela. Mas disse que tá Mel, né? Mel. É Mel? É bonita Mel também, né? Mel é bonita. Olha aqui, pessoal. Aqui na casa do Gilberto tem dois pés de romã. E as romãs, olha, cheinha o pé. Pra tu tá pra secar e plantar lá. É mesmo. É. E é bonito, né? É, você bota cimento pra secar e você... Isso nasce igual a breda. Você lembra lá em casa, no lote da Ana? Chega... Isso é ótimo pra quem tá com garganta inflamada, gente. Uhum. Pega ela, coloca a casca dela dentro d'água e vai tomando 3 vezes no dia, 2 vezes no dia, entendeu? É, pra garganta, isso é ótimo. Muito bom. Faz um chá também dela. Então tem esse pé de romã aqui, tem esse pé de manga que já tem umas manguinhas e bastante flores, olha. Aqui já tem outro pé de romã, olha. Tem bastante plantas aqui, babosa. A minha tá tirando aí, ó. Ixi, um cacho. Bonita, né, Toninho? Bonita. Bota aí pra Claudinha plantar. Coisa linda, ó. Mãe, olha lá, olha as babosas. Linda, linda, linda. Vamos levar ela. Tá no sacolinho, tá levando. E pessoal, e aqui a mãe do Gilberto também tem várias mudinhas de suculenta, olha. Tem aqui e tem mais ali, que eu vou mostrar pra vocês, ó. Bem bonitinha, né? E aqui tem mais também, ó. Aí, meus amigos, olha o Gilberto que esconde aqui, ó. Na casinha do Gilberto? É. A mãe dele mora lá na frente. E aqui mora ele, ó. A cama dele aqui, ó. O sofá dele. Sofazinho. Hã? Oi? Tem outro aqui, ó. Olha o quartão, mostra aí, ó. Aí, ó. Outro quartão aqui, é grande, ó. É grande. Tem outro. Você dorme aqui ou aqui? Tem cama pra todo lado. Essa ali, aqui. Ah. Essa aqui era da minha mãe, já, quando tempo que ela... Ah, mas era construir lá na frente, vocês moravam aqui. É muito misturado. Ah, entendi. É tudo misturado e junto, né? E aqui era tipo uma cozinha, né? É a cozinha, filho. Ah, tem uma geladeira, ó. Mostra aí, Cláudio. Tem uma geladeira, tem um fogão. Tá, meu pai, vem cá. Vem cá, pai. Você daí para lá, Cláudio. Vem cá. Aí, gente, ó. Já tem a geladeira, tem fogão, tem duas camas ali, sofá, a casa. Só precisa arrumar a menina, né? Só precisa arrumar a mulher, né, Cláudio? Só a mulher. Pra tomar conta dele e cozinhar. E ele quer casar, né? E ele quer casar, gente. Aí, ó. Quer casar, ó. Tá até a casa aqui, ó. Tá esperando o quê, moço? Oxi. Rapaz. Tá dando mole mesmo, Gilberto. Ah, a casa do Gilberto. É a casa do Gilberto. Tá falando olha aí, Maria, a casa dele. Aí, ó. Cozinha, geladeira, fogão. Tô falando pra ele que você precisa arrumar uma mulher. É, tá aí. Falei pra ele. Olha o quarto dele lá. Aqui, ó. Olha o quarto. Olha a cama de casal aí, ó. Aí, só para. Outra cama aqui na sua linha. Ó. Olha o serviço dele onde ele lava roupa. Tá dando mole demais, velho. Tá dando mole, moço. Uma mulherzinha, moço, pá. Tomar conta das coisas, moço. Fazer uma comidinha, né, cara? Isso. Fazer uma janta. É bom, moço. Chega em casa, ó. A jantinha pronta. É... Depois. E não é só pra trabalhar, não. A mulher não é só pra trabalhar. É convivência todo dia, moço. É a companhia, né? É a companhia, a companheira. É bom demais. Se é uma pessoa boa, é bom, muito bom. Muito bom. E a mãe do Gilberto mora ali, ó. Pertinho, né, Toninho? Oi? E a mãe do Gilberto mora aqui, pertinho. É, Gilberto mora, a mãe dele mora aqui. Meus amigos, vou apresentar aqui pra vocês agora a mãe do Gilberto, né? Nosso querido Gilberto, que é um menino de ouro. E a dona Ilza, né? Ilza. É a mãe do Gilberto. Aí você é a irmã do Gilberto. Qual é o seu nome? Ideilde. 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 Isso. E ela é quem? É a minha nora, ela. A nora. Eliana. Eliana. Então, muito bom, que é a família do Gilberto. Ela tá catando um feijão aqui, ó. Feijão catador, feijão de corda, tá vendo? A senhora trouxe do Nordeste agora, foi, dessa vez? Foi. Aí, gente, trouxe lá do Piauí, né? Piauí. Lá do Piauí.
Lá do Piauí, ela viajou, mas o Gilberto, até nós falamos para vocês que nós contamos o Gilberto, que ele nas férias viajou pro Piauí, pra terra dele, né? Foi. E aí foi mais a dona Ilza, né? Lá no do Piauízão, né? Visitar os parentes. Visitar minha mãe, meu pai. Tá todo mundo de novo, né? Bate uma saudade. Também fui na Bahia esses dias atrás e, igual falo, quando a gente chega, dá uma saudade, vontade de voltar de novo. É muito bom viajar. Quando a gente tá lá, a gente não quer voltar. Quer não. E o Nordeste é muito bom, né? Muito bom. Então, essa aqui é a sobrinha do Gilberto. Isso. Gilberto tá o tempo todinho falando nela. Aí sempre parece que quando você manda alguma foto pra ele, ou vai em alguma coisa de grupo de família, ó, aqui, Cláudia, aqui, Cláudia, minha sobrinha. Ela tá andando quando começou a andar. Olha ela aqui. Essa é a Maria Eduarda. É a Maria Eduarda. Pessoal, minha sogra com a Maria tá aqui comendo romã. E Joab tá ali também no pé, olha. E gostou, né? Gostou, e muito. Joab? Olha a alegria dele tá aqui no quintal, gente. Corre pro lado, corre pro outro. Vem aqui, Joab. Menininha, como é o nome dela? Maria. O nome da Maria ali, ó. Cara da Maria, Maria. É minha sobrinha aqui. Sua sobrinha. Eu já mostrei ela aí pro pessoal olhar. O Joab tem um ano e 10 meses, né, Tony? É. Até falei que o Gilberto tá o tempo todo falando dela, né, Tony? É, fala dela também, né? Também. Aí. Oi, Jovinha. Aí, Cláudia, ele pegou o negócio da mamãe e foi embora. Ele mesmo tirando os caras. Oi. Ele pegou agora foi o pedaço da romã. Aqui, Jovem. Vem levar a romã pra ele, Maria. A neném aí. Dá um abraço nela, tá? O fogo já pegou aí, agora vamos colocar as carnes. Vamos colocar aqui uma linguiça que ela tem pra ir faltando uma manteiga aí pra o carvãozão pegar mais, né, pai? É. Ah, é. Seu terra fica do lado da churrasqueira, Antônio, pra poder ir mexendo, que ele gosta, né? Seu Antônio gosta. Essa carne. Oi? É bonzinho essa carne, né? É bom. Muito bom. É. Aí, já tá? Gordurinha. Gordura boa. Então aqui agora, pessoal, a mãe do Gilberto ali fez um café, olha. Café é bom, né, Maria? Ixi, café é bom demais. Pode faltar um cafezinho, não? Pode não. Cafezinho aqui da mãe do Gilberto. Bom, viu? Gosta de café forte igual a nós, né, mãe? Uhum. Não é, Maria? Eu gosto de café assim, Gilberto, ó. Café que bota pó. Não é chafé, não. Tem uns pessoas que fazem café, é chafé, né? Mas o café da senhora é igual o nosso. Eu gosto de café forte. Bota muito pó de café pra ficar bom. Tá aí no churrasco aí, Toninho? O churrasco aqui tá topado, viu, Cláudia? Ó, tá bom? Tá todo vapor aqui que nem de você, ó. Aí, ó. Os gordos já estão aqui tirando conta. Tá vendo? A linguiça também já tá ficando boa. Eu botei um pouco aqui pra... Fogo ficar melhor? Fogo fica melhor, né? A gordura da carne vai pegando lá embaixo e vai... Um pouco, as brasas vão acendendo e o fogo vai levantando, né? Aí depois bota mais, né? Depois bota mais. É só pra... Vamos esperando a farofa de feijão ali de corda sair. Começou a sair aqui, olha. Já, aqui já tem carne, já. Linguiça. Ei, está tão cheio de romã, olha. Romã. Vai lá no papai, vai. Esfriando. Vixe, botou tudo na boca. Olha aí, gente, a carne já tá no fogo, né, Toninha? Quase boa. Tá todo mundo aqui. E Gilberto. Agora eu vou mostrar lá dentro o que tá fazendo a comida, Toninho. Agora a mãe de Gilberto vai olhar se o feijão tá pronto, né? Não, queria que eu fosse uma vida dali, que aí você pega o feijão pra ver.
o feijão de corda que veio diretamente do Piauí. Que vocês chamam lá feijão de corda? Mesmo? Achamos feijão de corda, feijão de linha. Ah, é que esse cada é local... O de corda é aquele que... Lá é aquele que planta, que demora de dar a base, né? Esse é rapidinho, feijão de linha. Ah, feijão ligeirinho. Que esse, tem uns que é ligeirinho. Aí tem um ligeiro, é, né? Tá? Medida, não tá bom, não. Cuidado pra não deixar ele muito mole, tá? Mas não tá bom ainda não, vou botar pra ferver mais um pouquinho. Falta mais um tiquinho de cozimento. É. Né? Só um pouquinho. Daqui a pouquinho tá bom. Tá bom. Qualquer coisa a gente já vai cortar o bacon aqui, tá? Pra gente colocar no feijão. Fazer a farofa, né? Isso. Aí sempre a gente tira esse corinho do bacon, né? Isso, eu prefiro tirar porque aí fica mais mole assim um pouquinho o tocinho do bacon. Aí com o couro ele fica um pouco duro. É, eu também tiro quando eu vou fazer. Mas vou cortar aqui, aí logo logo será o preparo do feijão. Cunhado Gilberto tá aqui descascando a mandioca, que eu já esqueci seu nome. Eliana. É um nome tão fácil. E eu esqueci. A mandioca tá boa, ó. Job tá só aqui brincando mais a Maria, olha. É bom aí, mãe? Arrumou uns carros. Né, Maria? O bacon já foi todo cortado, pessoal, olha. É com uma farofa de feijão. Fica bom, hein? Dá um gosto a mais, né? É. Vou abrir lá na panela pra ir fritando enquanto eu corto a calabresa. A calabresa. Sim, senhora. E eu preciso da rir. Eu vou deixar ele fritando aqui um pouquinho. Enquanto isso, eu vou cortar a calabresa, tá? Tá bom. Olha aí, pessoal. O bacon já tá fritando, ó. Tá quase bom. A mandioca também já tá cozinhando. E o pessoal tá ali, ó. Tá na churrasqueira, os meninos aqui brincando. A irmã do Gilberto já tá cortando a calabresa. Já tem as coisas pra fazer a salada. Feijão ficou pronto, gente. É só esperar os ingredientes ficar pronto. Fazer a farofa, né? Olha que feijão bonito. E não é aquele feijão que cozinha muito, ele fica inteirinho, olha. É. Muito bom. E agora já tá cortando a cebola, pessoal, pra poder finalizar e fazer a farofa. A Eliane ali já tá batendo o alho com sal. Aqui tem mais mandioca, olha. Só o ouro, hein? O feijão não foi cozido com sal, então essa quantidade aqui é o suficiente. Não vai ficar salgado, então tem que. Oi, amor! Não foi bonito, oi? Tirou o quê? Novidade. Desliga a carne pra ninguém. Pega, mãe. Olha que o alho tá pintado aqui. Vou começar a fazer a farofa de feijão, gente. A irmã do Gilberto aí tá fazendo uma farofa de feijão aí bem recheada. Segura aqui, mãe, por favor. Essa farofa de feijão vai ficar boa, viu? Tá bonito esse feijão, viu? Olha. Que pessoal, aí Deilde, que a irmã do Gilberto já tá fazendo o arroz. Tá refogando o arroz aí agora. Já fez a farofa do feijão, a mandioca. A Maria aí olhando a mãe dela, né, Maria? Oh, coisa linda. Eu já falei.
E pessoal, a Eliane agora tá cortando alface pra fazer a salada. Aqui já tá os tomates. Vai ficar muito bom também com churrasco, né, Eliane? Com certeza. Não tem água gelada lá? O João chegou aqui também, pessoal. Tá ali, arrumando pro almoço. Leninho já tá sentado aí um pouquinho, Toninho? É, já comendo de carne, já. O pai agora tá ali na beirada, ali, cortando com os mãos. É, a gente já enche, né? Eu também já tô cheia. Enchi só com carne. Eu comi um arrozinho com feijãozinho só pra não perder o costume, né? Que a gente tem que comer, mas bem pouquinho, porque já enchi. Já estamos cheios. Só comendo carne, já. A gente enche, né? Rapidinho. Enche. Né? Isso aí. E o Joab aí? O Joab tá aqui brincando na Maria, ó. Direto aqui, ó, brincando. Olha a Maria aí, ó. Direto a caixa dele, ó. Já caiu, levou uma queda, tá com o joelho tudo marcado. Tá, né? Tá. A Maria tá querendo entrar, ó. Tá. Aí mesmo, caiu mesmo. Caiu. Tô vendo aí, hein? Tá com o joelho machucado mesmo. Maria. Ó. Que agora, gente, vai mexer a farinha no feijão tropeiro, fazer a farofa. O Gilberto tem quantos irmãos, ó, todo? São cinco. Cinco? Tudo. É cinco. Quantos homens, quantas mulheres? Não. Ah, só ela? Só. Ah, então ficou só uma mulher. Então são quatro homens. Deixa eu trocar um cheiro verde aqui pra ficar mais bonitinho. Pega aí, mãe, por favor. Ficou seco? Não, não tá seco não, tá bom. É porque não foi misturado direito ainda. Mas tá bom. Tá bom, né, Cláudia? Tá bom. Olha aí, tá bem molhadinho, ó. É, não ficou assim. Não tinha misturado muito bem. Uhum. Aí eu vou colocar um cheiro verde aqui pra ele ficar mais bonitinho. Mais colorido. Fica. Mas a Cláudia não disse nada, né, Cláudia? Não, pode colocar. Mas ela não disse nada, né? Não tem problema, não. É bom. Mas ficou muito bonito essa farofa, viu? Quer provar aqui, né? Ver o sal também. Agora também não tem mais nem como remediar. Agora ele vai ficar bonito mesmo no bucho. Tá uma delícia, viu? Tá uma delícia. Bem cozido o feijão. Uhum. Bem temperado. Muito bom. Pessoal, o almoço já tá pronto. Olha, a farofa de feijão. Ficou muito bonita e saborosa. Já experimentei. Aqui já tá a salada, tá o arroz, e aqui tá a mandioca, os refri, os pratos, agora a gente vai almoçar. Bora, gente, almoçar? Então, gente, vamos pegar a fila agora aqui no arroz e feijão, né? É. O Gilberto tá de parabéns pela mãe que ele tem, muita receptiva, né? Recebe a gente muito bem, né? Muito. É, por isso que, igual a minha mãe tava falando agora, mas eu, por isso que o Gilberto tem que puxar, né? Vai ter que puxar que é a mãe dele. A mãe dele. Gente maravilhosa, gente. Muito, boa. Muito boa. A irmã dele também. Todinha. Isso, as irmãs dele também. Não, a família toda, gente. Todinha. Muito, muito boa. Maravilhosa, muito boa mesmo. Então, bora sair. Bora. Aqui já tá a carne. Seu Antônio tá cortando mais. Né, seu Antônio, Gilberto? Ali tem mais na churrasqueira. Tem mais aqui na vasilha pra assar ainda. Muito bom, viu, gente? Agora nós estamos aqui colocando almoço, né? Colocando um pouquinho de arroz. Não vou colocar muito porque já comi muita carne, né? Então a gente tá abastecido, né? E aqui nós temos a farofinha. Temos uma farofinha de feijão aqui, ó. Vindo lá do Piauí, tá vendo? Lá do Piauí, ó. Que a mãe de Gilberto foi pra lá, viajou e trouxe. E nós estamos comendo, ó, que privilégio. Estamos comendo aí o feijãozinho direto do Piauí, né? Muito, muito bom. Bom. É isso aí. Minha sogra também tá colocando o almoço dela. Uma saladinha aqui, o Gilberto tá chegando com a bacia de carne aí, ó. Oi, Gilberto. É, o Gilberto com a bacia de carne aí pra nós. E aqui tá bom demais, muito, muito maravilhoso, muito bom. Muito bom. Especial. Já tá colocando pro João, né? É pro João. Vamos, pessoal, ver como é que come demais, né? É o João, ó. Mostra lá o prato do João. Ah, mas eu queria João. Comer desse tanto. Minha mãe come bem pouquinho, gente. Só um. Mas do João. Isso aqui, gente, era uma tradição que nós tínhamos lá em casa, que minha mãe colocava comida pra nós. Nós sentávamos tudo ao redor da mesa, né, mãe? Até nós casar. Depois que nós casamos, foi que nós mesmos colocamos a nossa comida. Mas até nós ser solteiro, nós sentávamos na mesa
E mãe colocava a nossa comida, nós ficávamos esperando ele lá colocar de tudinho. E aí hoje até o João, ó, o João é o que é solteiro lá dos homens, ficou solteiro. Mãe coloca a comida pra ele até hoje. Gente, aqui é muito bom. Um suco de abacaxi. Tá bom, obrigada. E o seu? O meu tá aqui, ó. Tá prontinho, ó, aí, ó, gente. Muito, muito bom. Muito bom. Feijão sem farinha ali também. Tá bom, Maria? Muito bom. Do jeito que o nordestino gosta. Do mesmo jeito, né? Do mesmo jeitinho. Bom. Também vou ver se eu coloco ali pro Joab. Vamos almoçar, Joab? Olha, Joab, como é que já tá, ó, todo sujo. Gosta de brincar, né, Joab? Corre para um lado, corre para o outro. Joab gostou que só aqui da casa do Gilberto. Vamos pegar uma sombrinha aqui. Bom aí, Joab? Já tá aqui comendo mais uma. Tá bom, Toninho? Tá ótima. A farofa tá... Tá 10, né? 10. Muito boa mesmo a farofa. Ficou bem soltinha. Uhum. Não ficou aquela farofa embolada, né? Foi. É difícil acertar esse feijão. É. Se você cozinhar demais, ele embola. Uhum. Então ela acertou em cima. Bem soltinho. Bem soltinho, feijão. Ó. Muito maravilhoso. Muito bom. Muito bom. Acertou em cima. E é o esse, né? É. Não erra não. O nordestino nessas farofas aqui é especialista nessas farofas, né? Exatamente. Muito bom. Agora eu vou lá botar o almoço do Joab. Isso, e pessoal, agora é a vez do Gilberto almoçar, né, Gilberto? É isso mesmo. Aí. Uma saladinha, vou botar uma carne. Isso mesmo. Acabamos de almoçar, conversamos um pouco. E aí nós estamos aqui com a irmã do Gilberto. Muito obrigado. De nada, volto sempre. Almoço, tudo, muito obrigado. Estamos aqui com a cunhada do Gilberto. Obrigado, tá maravilhoso. Já. Obrigada. E aqui nós estamos com a mãe do Gilberto, né? Muito obrigado. Tá? De nada, a desculpa. A farofa alguma... de feijão estava maravilhosa, não. Tá desculpa, tudo ótimo. Alguma coisa não, aí. Não tem nada a nós reclamar. Tava se quiser e der certo um dia, né? Beleza. Eu só chamo o corpo para me ajudar. Tranquilo. Quando nós quiser aí, nós aí, viu, Gilbertão? Pois é, pode ficar à vontade. Beleza, obrigado. Muito obrigado. Tá, Gilberto. Muito obrigado, Gilbertão. Valeu. Até amanhã. Amanhã nós estamos lá no Batente, né? Foi um dia maravilhoso aqui na casa do Gilberto. Um almoço maravilhoso que ele convidou nós temos um companheirismo com a mãe dele, com ele, com a irmã dele, com a cunhada, né? Aqui tá o povo aqui no fundo aqui, ó, se despedindo também. Então, muito obrigado por vocês terem acompanhado nós até aqui. Se inscreve no canal, deixa o seu joinha, dá aquela força para nós. E que Deus abençoe cada um de vocês, que a graça do Senhor Jesus Cristo esteja em cada coração e em cada vida. Muito obrigado. Tchau, tchau.